Acertaram? É o destaque. Fez o quê? Eu não entendi o que falou. Aconteceu isso comigo. Nossa, capotei o carro. Sem nem sair do lugar. Tem gente aqui, hein? Thank you.
Tem gente brigando com Darth Vader ali, ó. Ele tava bem aí perto, hein? Já, já. Não, a gente já ia lá. De coisa. Ele saltou, né? Hoje à noite tem festa.
Tem gente atirando. Eu tô vendo. Puta. Vem. Ou tu me joga ou tu me espera, colega. O som, tira o som. O que é que tu quer bater na árvore, mulher? Eita, bagaceira. Eita, Aurora, valeu! Atrás de ti, Aurora, atrás de ti. Tá indo atrás de ti, Aurora, tá indo atrás de ti. Ih, pegou a Aurora. Quem ainda tá vivo? O Alho. Ah, nossa, tá só o frevo ali. É cachorro, é menina, é banana. As 10 pessoas estão lá. Não, as 9 estão lá e eu acho que tá aí. Consegue reviver alguém aí, olha? Acho que não. Mas pega os cartão, vai que consegue.
Foi bom. Pelo menos foi até o final.